Então nós vamos jogar hoje com a Arábia. Cada facção tem sua própria agenda, tal como estabelecer a Arábia como poder global, saquear ou pilhar e reconstruir a reputação dos mares, ou decidir o destino e lealdade de sua própria tribo. No entanto, todos eles buscam objetivos únicos a serviço da Arábia. A Arábia tem uma grande variedade de unidades, mas de qualidade medíocre, especialmente em infantaria. Para desenvolver totalmente sua força, eles usam uma força combinada de armas. Eles dependem muito dos seus skirmishers, que são aquelas tropas híbridas, né, correndo e atirando nos outros, cavalaria rápida e elefantes poderosos e djinns de unidades para vencer. Acho que vai ter a historinha aqui para ler depois, mais ou menos. É, então não precisa ler ali não. Deixa eu jogar com o Sultão Jafar, que foi o que ganhou a votação aí, né, a última que a gente fez. É, não sei se a referência do nome é o cara do Aladdin, mas esse cara realmente existe, de qualquer forma. E fecha, boa noite. Então vamos lá. Sultão Jafar reúne seus exércitos em Al-Haik para levar a vingança a seus inimigos e estabelecer a Arábia e a sua dominância no Velho Mundo. Então a gente vai jogar com Sultão Jafar, a facção é o Sultanato da Arábia. A gente vai começar aqui com uma unidade de lanceiros, um gênio, um guarda do palácio, arqueiros e cavaleiros arabianos. Efeitos da facção: Vingança de Jafar. Faça a vingança de Jafar unificando toda a Arábia e conquistando toda a Itália, Etiléia e Bretônia. Cada marco provê diversas recompensas. Tem acesso à mecânica de escravos, relação diplomática menos 40 com os reis da tumba, menos 40 com os chevaliers de Leonese, que é a Repance, os errantes de Tegan, os cavaleiros da Chama, os cavaleiros de Órigo e os errantes de Gerode. Nível de senhor reputado mais 2, taxa de pesquisa mais 10%, renda de comércio mais 25%. Efeito do senhor: habilidade passiva guardião para guardas do palácio no exército, manutenção mais 50% para guardas do palácio do exército e bônus de vestido mais 10% para o exército do senhor. A gente vai começar aqui, aqui em Al-Haik, né? Bem aqui no comecinho do deserto da Arábia. Ixi, o moleque é grande. Vamos ler primeiro da Arábia. A Arábia é o antigo reino dos homens, que fica no extremo sul das nações do Velho Mundo. É lar das cidades e tribos selvagens do deserto, nômades também. É um lugar estranho e exótico, governado por poderosos sultões e xeiques do deserto. Ele se ergue através de vastos territórios do deserto e suas cidades são localizadas na costa da Arábia, para o oeste e para as fronteiras do norte das terras do sul. Seus mercadores viajam e comercializam extensamente através do mundo, estabelecendo rotas de comércio que atravessam o mar e as nações. A sua sociedade é notoriamente focada em comércio e pirataria, ambas do qual são carregadas em escala global, trazendo a eles uma fabulosa riqueza. Seus sultões e califos são ditos de serem mais ricos que os anões. Seu comércio é carregado além dos mares graças aos seus Jows, que são os navios rápidos com suas velas triangulares. Eles são memoráveis, né, eles têm memorável conhecimento, interesse em ciência, medicina e proeza mágica. Seus nobres investem largas quantias de fundos para pesquisar todos os tipos. Em muitas ocasiões, os arabianos tentaram estabelecer a si próprios nas suas casas, ocupando territórios em Sartosa e nos reinos fronteiriços, mas eles foram empurrados de volta todas as vezes. Talvez agora seja com um governante forte, seja a hora mais uma vez de tentar conquistar o mundo para o sultanato. E aí, Júnior, boa noite. Sultão Jafar. Originalmente o senhor de uma pequena cidade-estado, Jafar conseguiu unificar as tribos nômades do deserto usando seu carisma e sua habilidade de invocar poderosos seres conhecidos como os djinns. Logo, ele conquistou todas as cidades de Al-Haik, Kofar, Martek e Lashiek e formou o Sultanato da Arábia. Durante seu reinado, devagarmente, mas inexoravelmente, a presença de Nagash e seu espírito corromperam as terras em volta do Cripple Peak, no Pico Aleijado, acho que é aquela região que fica do lado do Arkhan, se eu não me engano. Além de trazer criaturas Viz que saíram de suas tocas, mostrando sua presença. Tais reuniões não passavam desapercebidos e logo iriam se encontrar com os ouvidos do Sultão Jafar, que um grande mal agora estava na desolação do Pico Aleijado.
Os esquemes logo se aliaram com o novo sultão de toda a Arábia e comercializaram seus trabalhos de espionagem e assassinatos em troca de pedra dimensional. Depois de muitos anos desse acordo, os esquemes conseguiram convencer o Jafar que a Estália planejou um ataque à Arábia. Ele então decidiu invadir a Estália, conquistando Magrita e fazendo um cerco sem sucesso à cidade chilena de Tobaro, do qual foi conhecido pelos cruzados e seus milhares de cavaleiros do Império Bretônia. Peraí, eu acho que eu li tudo errado. No que seria conhecido como as Cruzadas, milhares de cavaleiros do Império da Bretônia, tantos quanto mercenários da Tileia, vieram ajudar os italianos. Em um ano, o exército de Jafar foi empurrado da Estália, e o sultanato lutou uma batalha devagar contra os cruzados perseguidores, conforme a tribo atrás de tribo era cansada de sua tirania e recuaram para o deserto. Em 1451, as forças de Jafar foram derrotadas, e seus exércitos também pelo rei Luís o Justo na Batalha de Al-Haiq. Agora Jafar está disposto a levar a vingança àqueles que derrotaram ele. Uf, foi. E aí, Nelly, boa noite. Tá, a gente vai jogar aqui no muito difícil, padrão. Isso aqui tira, isso aqui deixa, sim. Vamos deixar um pouquinho mais anterior aqui, para dar tempo de fazer tudo, né? Deixa isso aqui. Eu quero invasão do caos. Pirâmide negra também pode ser. Não vejo problema. Aqui. Pode deixar assim mesmo, que não fica tão ridículo. Se bem que dá só um grauzinho aqui, ó. Pimba. Peraí. Pimba. E aqui um pimba aqui. Acionar, certo, não, certo. E vamos lá. Tá, peraí, deixa eu respirar. Não mexi nada. Tá, complete a vingança de Jafar, unificando toda a Arábia e conquistando a Estália, Tileia e Bretônia para ganhar recompensas. Envie caravanas de comércio através do mundo e navegue os riscos de uma jornada através de para buscar recompensas financeiras. Capture escravos para ganhar grandes bônus em certas construções, permitindo que as construções sejam instantaneamente feitas para construir itens poderosos do Grande Bazar ou para recrutar a ralé escrava, a unidade de ralé escrava. Use diktats para manter a população de escravos e ganhar efeitos adicionais. Os nobres da Arábia estão constantemente brigando entre si. Ambos as elites da tribo, a elite urbana, perdão, e os chefes nômades lutam pelo controle. Tá. A influência de ambos os lados é fortificada, construindo construções urbanas ou nômades, construções alinhadas urbanas ou nômades. Quando um lado está ganhando a vantagem, você recebe grandes bônus de certas construções. Acho que é similar ao Yin Yang de Katai, né? Deve ser isso aqui, provavelmente. Esse chegar aqui. Tá. É esse aqui então. Aí esse daqui é o que eu tenho que pegar, né? Ali os povoados. Que é basicamente aqui essas cidades à minha volta, né? Da Arábia. Não é nada tão demorado de fazer, então esse aqui não tem problema. Aqui é a mecânica de escravos, vocês já conhecem, né? Isso daqui, que é isso? Vitórias contra povos estrangeiros podem trazer escravos distintos às forças arabianas e à administração. Tá bom. Aqui nós temos tecnologia normal, grande bazar, que é similar ao sistema de forja, né? Então aqui a gente pode fazer armas, armaduras, item encantado, talismã. Esqueci qual é o nome do último, mas enfim. E aqui a gente pode pegar também aqui, ó, escravos de homens lagarto, que a gente pode ganhar. Ah, por exemplo, ganhei uma batalha contra homens lagarto. Vou ter aqui, né, uma vitória para gastar. Aí eu posso fazer aqui alguma coisa que envolva os homens lagarto que a gente precise. Pegando os seguidores dele, pelo que eu tô vendo. Acho que é só seguidores, né? E aí tem para maior parte das culturas aqui, pelo que eu estou vendo. E a gente tem também isso aqui, ó. O último exército arabiano irá receber uma unidade de ralé escravo.
O exército precisa estar em território governado pelo jogador e custa 200 de tesouro. Então, se a gente pegar aqui, por exemplo, o Jafar. The Serpent Lord. E se vocês perceberem, né, acho que é importante frisar isso nesse mod. Esse mod tem dublagem única. Eu repito, você que não conhece esse mod de forma alguma, esse mod é um dos únicos da oficina que tem dublagem única. As unidades realmente são dubladas por pessoas profissionais que os caras do mod pegou lá e dublaram a merda da unidade. Então, Jafar. Devoted to É. Arabi, Aí as vozes. Commander of Jin. Essas falas não tem, tá? Em lugar nenhum, nenhum jogo, gente. Foi dublado para esse daqui. Devoted to Arabi. A primeira coisa que eu vou fazer é colocar o nome desse cara em português que tá me incomodando. Então é o Azar ou Cruel. O Cruel. The Serpent Lord. E o Jafar vai ser Sultan, vai ser Sultão. E que mais? Ah, é. Commander of Jin. Tecnologia. A gente tem aqui tecnologias diferenciadas, não sei qual é que é o lado, a diferença de um para o outro, mas eu gostaria de começar melhorando nossos escravos, porque eles vão ajudar bastante a gente no começo da campanha. E como o Jafar não tem Wizard muitas unidades aqui no Supreme, começo, Arabi. a gente vai enfrentar bastante cavalinho, é bom que a gente tenha bucha de canhão para enfrentar os cavalos, né? Então eu vim aqui no Grande Bazar, vou pegar uma, duas, três, quatro unidades de escravos. Aí vocês vão ver que aparecem esses caras aqui, ó. É uma unidade bem lixosa, né? Só pra ficar aqui fazendo bucha mesmo. Mas é o suficiente pra gente conseguir fazer aí Commander of alguma coisa que Jin. seja. Então, primeira batalha de lei. End their infantile existence. Vamos lá brincar com eles. E ver as unidades aí da facção, né? Enquanto o meu navegador pensa vai abrindo um Commander of negócio, vamos ver as Jin. unidades aqui. Então, o Jafar ele começa com uma habilidade aqui inata dele, que é uma transformação em Jin. Ele pode se transformar num Jin. Não fala exatamente qual. Mas ele vai ganhar ataques melees mais poderosos e utilizar magias vai tirar os ventos de magia da reserva. Então, vamos dar uma olhada aqui nas unidades primeiro. Então aqui temos o Jafar, já dando spoiler do gênio ali atrás, né, que vocês estão vendo. E assim, sem nem falar nada, né, gente? Do Jafar em si, o modelo aqui sensacional. Vocês estão vendo que o Jafar tem um certo probleminha de pele aí. O Jafar ele tem um certo conluio com o caos. Eu não sei a extensão disso, mas eu sei que ele tem. Aqui We temos stand as nosso stone. herói lendário, o Azar Cruel. A gente vai ter outros heróis para a gente recrutar durante a campanha. Não sei se é exatamente desse mesmo modelo, mas ele parece ser um guarda de palácio, né, pelo que eu estou vendo. Aí temos a nossa Yes, Sultan. Halé aqui. Halé é escrava, e é escravo mesmo, né? O YouTube que me perdoe, mas não dá para falar a palavra bonitinha igual operários dos anos do caos, né? Servants of the Aqui temos Sultan. nossos lanceiros. Muito bonitinha a minha roupinha deles. What does my Sultan command? Guardas do palácio. Olha essa armadura, mano. Muito bonita, velho. We cast death as Arqueiros rain. também. Sensacionais o visual. Mounted warriors. Os cavaleiros arabianos. As coisinhas lindas aqui. E por último, nosso gênio lindo e maravilhoso aí. Esse aqui eu acho que é o gênio mais. Nossa, muito foda, velho. Tem nem o que dizer. Olha o visual desse cidadão aqui, mano. Brabíssimo. Mas deixa eu pausar aqui agora porque abrir essa música do Metal Slug explodiu meu navegador. Calma aí, gente. Eu sei que música é essa aqui, mas mano, não vou conseguir dar play enquanto eu tô jogando, não, porque tá foda, velho. Nossa, travou tudo, cara. Deixa eu fechar isso aqui. Fechar umas coisas aqui. Meu amigo. Não tô nem. Ixi, travou meu segundo monitor todo, cara. Socorro. Já até o Discord, mano. Tô travado nessa porra.
Situação é tensa e dramática. Precisava fazer uma limpeza do computador aqui do zero, mano. Mas é preguiça de fazer backup tudo, ficar com medo de perder algum arquivo. Ok, vamos seguir aqui com a nossa vida. Vamos organizar essa giromba Warriors of aqui. the Sands, Então os escravos vão de bucha na preserve. frente. Yes, all right. There will be nothing in my wake. To me, warriors, wizard supreme of Araby. Eu acho que também tem escola única de magia, mas We por enquanto stand as o Jafar strong. tem magia da morte. Vamos ver. Yes, Sultan. Tem artilharia? Ih, caralho. Harry. Acho que não. Vamos lá, Jafar. Só hora de brilhar, garoto. As estrelas estão a nosso favor. Acho que é estrelas, né? Sultão, é zoroastrismo, né? A religião dos caras. The Serpent Lord. Deve ser. Nosso gênio tira resistência a feitiços e armadura dos inimigos em volta, enquanto a vida dele estiver superior a 25%. Ok. E também tem bônus de dano de arma e dano perfurante se a vida dele estiver acima de 75%. Man and beast, serve! Quero saber dos camelos, quero os camelos. If you will it, for a sultan, yes, sultan, like the desert wind. For the djinn, forward soldiers, warriors of the sands, mounted warriors. We serve. Que é isso, qual é o missionário? Bom, não são antigrandos, mas também não são like sand and wind. Tão fracos. Commander of djinn. Vamos ver essa transformação do Jafar aí. There will be nothing in my wake. Tá, caralho, velho. Calma aí, mano. Que você virou, cara? Maluco. Eu virei o Trigon do Jovens Titãs, mano, lá do Pai da Ravena. É, tem algumas passivas aqui. Ele perde carga de poder, solta feitiço, tem mais rede de feitiço 100%. Encorajar. Virou elemental, né? Porque virou um gênio. Batalha não precisa perseguir ninguém porque os caras vão desaparecer. Né? Tá, aqui a gente vai começar pegando escravos. Coloque eles em amarras e num dos nossos campos de escravos e haréns. Eles serão brinquedos para nós.
Reposição mais 7%, escravo mais 253. Commander of Jin. Miliciano, até mesmo um breve período de treinamento pode ser a diferença entre tratar, entre matar ou morrer nas sanguinolentas guerras do Velho Mundo. Vencer uma batalha contra um exército de humanos. Consigo também ter menos 5% para dados de infantaria no exército. Blood Scroll. É, como é que é? Scroll é tipo cachecol, né? Uma coisa assim. Mas não é cachecol, esqueci. Eu acho que é cachecol, tipo farrapo, alguma coisa assim. Eu vou chamar de farrapo. Farrapo sanguinário do Liber Mortis. É, jogado pelas terras da Arábia, estão as páginas dos livros dos mortos, escondidos, escritas pelo arabiano maluco Abdul Al-Hazred. Esse conhecimento proibido e suas páginas irão instigar no leitor um vasto conhecimento nos caminhos de morte e pós-vida. Corrupção vampírica mais uma para esse local. Habilidade de perdição, escuridão e habilidade passiva regeneração. Primeiro item que eu peguei. Muito bom, hein? The Serpent Lord. Vou começar aqui, né? Sempre. Patrulha de marcha. Aqueles que conhecem o terreno e seus segredos viajam mais rápido e mais longe que os inimigos ingênuos. Alcance de movimento em campanha mais 5%. Então, ó. A gente tem aqui de senhor. Caralho, jogo, tá tudo bem, mano? É, o Sheik, que é o senhor corpo a corpo nosso. E o Grande Vizir, que pode ser um Grande Vizir da Escola de Magia dos Céus, Escola de Magia da Vida, Escola de Magia do Fogo e Escola de Magia dos Djinns, que é o único aí da facção, né? Wizard Supreme. Bom, aqui a gente vai ter que fazer um cerco, né? Commander of Djinn. Deixa eu só gastar esse dinheiro aqui. E eu acho que não tem não, Ramon, ainda de Elfos Escravos. É de heróis. Deixa eu mostrar pra vocês que heróis que a gente tem. A gente tem aqui o Emir, que é um senhor corpo a corpo, né? Deve ser parecido com o que eu tenho ali, que é lendário. Temos também os Grande Vizir, mago. Que mais? E um Hashashin. Então são três heróis e dois senhores de exército. Que eu tenho tipo, por enquanto, né? Vai que tem algum marco aí que eu não conheço. Guarda da cidade. Uma cidade sem sua guarda é uma cidade deixada para ladrões e saqueadores. Com isso, a guarda da cidade é para prevenir isso de acontecer. Com sua execução habitual em público, para assegurar uma sociedade segura e tranquila. E a gente vai melhorar para isso daqui agora. As barracas de cavaleiros. Caserios luxuosos normalmente existem para guardar os cavaleiros arabianos, dedicados à sua fé e ao sultão. E junto a isso a gente vai colocar também aqui, deixa eu ver. Cavalaria de projéteis, aqui libera o quê? Escorpiões, interessante. Esse molde é maravilhoso, tio, você vai ver, mano. Bom, o Hayek não pode cair de forma alguma, né? Mas acho bem difícil de acontecer também. Talvez valesse a pena investir numa guarnição aqui. Hoje a foco é liberar mais unidade. Eu daria para liberar camelinhos, eu adoro camelos. É, guarnição, né? Senão não sou eu jogando. Vamos lá. Portão dos Escravos. A primeira linha de defesa das cidades arabianas é colocada e protegida através de lutadores escravos dispensáveis. E aí você vai ver a guarnição, nenhum é um escravo. Mas enfim. E com esse dinheiro que sobrou, que eu já gastei tudo que eu tinha aqui praticamente. Deixa eu ver um negócio aqui. Aí eu ganhei uma vitória contra os homens. Aí libera pra fazer aqui, no caso, alguma dessas coisas aqui, se eu quiser. Se eu tivesse dinheiro, no caso. Mas como eu não tenho e eu vou fazer um cerco, Wizard Supreme, esses caras aqui só custa 25 de manutenção, a gente vai encher esse exército aqui de escravo. Vamos ver aí. E tem isso ainda, né? Calma aí, não sei se vai sobrar dinheiro. Inventor... Quero com um inventor. Construído e criado em Haskarim, ele gastou seus dias... nas ruas dos estudiosos,
Tal ingenuidade deve ter sido. Peraí, só... Algum pouco dessa ingenuidade deve ter sido roubado para ele. Vou pegar esse cara aqui. Você vai para. Vim para a esquerda que é muito arriscado, porque está em guerra com o pessoal dali. Manda só isso aqui que tá bom. Puta, não vai dar nada de dinheiro. Eu mando a caravana no próximo turno. Se bem que gastou mesmo assim a parada, You stand né? Não, então before the vai. Sultan, devoted to Arabi. Vai na cara com a coragem. Depois eu recruto escravo. Commander of Jinns. Kill them all. Vamos lá, Errantes de Tegan. Eu, Tuto e eu de novo. Essa cidade que nem é da minha End of província, their é? infantile existence. Ah, essa aqui é outra província. Just what I need. Another mess to Tem que pegar clean. filhos. Puerile filth. Pelo menos os mapas aos nossos arredores são bem feitinhos, customizados, lindos e maravilhosos, a sua forma esplendorosa que só a arquitetura do deserto pode nos proporcionar. Olha que belíssima cidade que vamos sujar de sangue. Que belíssima estátua de gênio também, viu? Ok, bom, chegar aqui é o objetivo, né? Porque daqui é a linha reta até os caras ali. Dá pra gente vir por aqui. Então a gente pode entrar por aqui mesmo. Servants of the Sultan, A gente abre caminho we entre as stand as fileiras stone. inimigas. We cast death as rain. Warriors of the Sands. Tá bem frio, velho. Yes, Sultan. Harry. For a Sultan. To me, warriors. We serve. Mounted warriors. If you will it. Like the desert wind. Dá uma volta com a cavalaria ali pra pegar aqueles caras ali. Meu gênio vai ficar aqui atrás. It shall be so. Fine then. Kill them all. Se bem que vai lá pegar aqueles arqueiros, velho. To me, Wizard Supreme, like the desert wind, we serve as my Sultan commands. I will crush them. Hurry. Zigzag, zigzag. Commander. O Phantasy também tem um Japão, tem, Nippon. To me, warriors, as my Sultan commands. We stand as stone, like sand and wind. Fine. Sands consume them. Yes, Sultan. Yes, Sultan. There will be nothing left. Give them no quarter. Ranged unit Sultan. For a Sultan. Warriors of the Sands, like the desert wind. What does my Sultan command? Move, dogs. Yes, yes, all right. Pra cá, gente, deixa os caras aí. We cast death as rain. Eu não posso ter fogo. Like the desert wind. Servants of the Sultan, the Serpent Lord. Mano, mas vocês atacam eles, vocês estão parados por quê? There will be nothing left. Eles querem me zoar, né? Commander of Comece. Acabou de começar a campanha. Harry. Yes, Sultan. Yes, Sultan. Wizard Supreme. Ranged unit Sultan. For the Jinn! Like sand and wind. You will feel the sting of the scorpion. Yes, yes, all right. What a slaughter! Man and beast serve. We stand as stone. Yes! Unleash magic! Ranged unit, Sultan. There will be nothing left. Yes, Sultan. For the Jinn. Demon Prince. Mounted.
Pega esse ponto aí. What does my sultan command? Attack. End them. Pega de arqueiro generoso aqui, filho. Warriors of the Sands. Servants of the Sultan, as my Sultan commands. I go, I will crush them. As my Sultan commands. It shall be so. The Sands will swallow them. Devoted to Aram. Witness me. Mounted warriors, we cast death as rain. No, mounted warriors. Se entrar na frente também tomam, japoneses. To me, warriors. Let's begin. We stand as stone. End them. For a sultan devoted to Arabi. Para a gente, pega os caras pra mim. To battle. Ranged unit sultan. Forward soldiers. There will be nothing left. We serve as my sultan commands. We serve as my sultan commands. Warriors of the sands. Sands consume them. To me, warriors. I go. You will feel the sting of this. Ele já matou os singelos 96 na brincadeira. For the Jin. What does my sultan command? It shall be so. Fazendo esse cara com um exército com 20 escravos, só pra ficar seguindo o Jafar. E jogar os caras de bucha aí. Vamos voltar aí atirando nele. Yes, Sultan. Men of Arabi. There will be nothing left. It shall be so. Lord and Master. Man and beast serve. Unit Sultan, servants of the Sultan. Coronel, boa noite, bom descanso. Devoted to Arabi. If you will it, like the desert wind. We serve. Mounted warriors. To me, warriors. Attack. It shall be so. Like the desert wind. If you will it, it shall be so. For a sultan, we stand as stone. Commander of Jin. There will be nothing in the way. Warriors of the sands. Like sand and wind. Yes, Sultan. To me, you will feel the sting of the scorpion. We cast death as rain. Forward, soldiers! The Serpent Lord. Mounted warriors. Lavinha. Ainda bem que não é fundo. Se fosse fundo, a gente tava na merda. Quer dizer, para um cavalo não é fundo, né? Mas para nós é. Yeah!
and master. Fine, then. There will be nothing in my wake. Serve. Move, dogs. End them. To me, as my Sultan commands. What does my Sultan command? For a Sultan! To battle! Like the desert. Like the desert wind. It shall be so! Seventh sevens of genes descend upon you. Agora sim. Ranged unit Sultan. If you will it. Hurry. Yes, yes, all right. We stand as stone. Forward, soldiers. Move, dogs. Devoted to Arabi. Man and beast, serve. Entra lá, vai pegar os arqueiros. Wizard supreme. Já era. Muito bem, Jafar. Que começa o nosso reinado de conquistas e vingança em direção a toda a Arábia e aqueles que pisaram em nosso domínio. Essa cidade é muito bonita, hein? Maravilhado. Tá aqui, a gente tem a opção de ocupar. Spoiler, ocupar, saquear ou devastar. A gente vai spoiler ocupar porque eu quero pegar esses escravos aqui. A resta de Tigran já se foi. Commander of Jin. Vamos colocar agora aqui. Deixa eu ver. Você tem magia também da escola dos Jins, né? Parasita espiritual. O mago estende sua mão negra em direção ao inimigo escolhido, treinando seu espírito através da feitiçaria corrompida. Como é que é isso aqui? Dá pra ver? Eu acho que a magia que tá aqui não é o que ela faz de verdade. Eu acho que é outro vídeo isso aqui. Só testando no jogo pra saber mesmo. Mãos flamejantes. Invocando o elemento do fogo, o seu conjurador e suas mãos ficam queimando, o que ele usa para esmagar seus inimigos. Commander of Jin. Aqui eu vou dar treinamento. Esse campeão exalta a disciplina e o temor, tanto no campo de guerra como fora dele. E mestre das lâminas. Tem um pacto com a sua lâmina. Ela é uma extensão do seu corpo e mente, tornando a dupla um inimigo mortífero. Ataque corpo a corpo, mais 5. The Serpent Lord. Então aqui eu posso pegar mais lanceiros, que é bom. Esses corsários, acho que eu posso pegar aqui, né? É, tem uma de corsários aqui. Wizard Supreme of Arabi. E o restante do espaço. Commander of Jin. 1, 2, 3, 4, 5. The Serpent Lord. Todo som. É isso. The Serpent Lord. Não tem cooldown, você pode spamar exército à vontade. Wizard Supreme of Arabi. Eu vi vídeos de caras fazendo runs com essa facção aqui só jogando de escravo. Ficou bem engraçado, mas não é o caso que a gente vai fazer aqui. Eu quero olhar todas as unidades. Commander of Jin. Vamos ver aqui na diplomacia. Quem gosta de mim? Ninguém, surpresa. Caraca, olha o tamanho do rosto do cidadão, mano. Sultanato de El Kalabad. Que napa de cabeça, hein, amigo? Commander of Jin. Vamos lá. Agora pegar cofre para me livrar da repance. E provavelmente ela vai estar machucada de brigar com esse cara aqui. Essa Artosa ficou bonita no mod, hein? A cidade.
Olha, já pegou Firus. Mas ela não consegue montar exército tão rápido quanto eu. Enchendo de escravo. Tira só pra não ver os heróis da galera, porque a pior parte é ficar vendo herói dessas facções. No começo não tem problema ver os movimentos, mas ver os heróis é chato pra caramba, velho. Eu caguei porque pra que o cara vai fazer com o herói dele, velho? Estrigos se foi. Wizard Supreme of Araby. Tá, ainda não vai dar pra chegar ali onde eu preciso chegar. Vamos ver até. Yes, aqui. Yes, all right. I find this acceptable. E aqui eu vou recrutar um carinha só pra ficar cuidando pra mim dos escravos. É bom que você coloque liderança pra eles, de fato. As sure as the sun. Cara aqui, você sugestão vai ser Fari Shake, é assim que deve? É, dos CLTs. You stand before the Sultan. Presença inspiradora, senhores que irradiam força, confiança e medo, incitando seus seguidores a cometerem atos grandiosos ou terríveis. Vamos ver as variantes que temos aqui. Se tem alguma coisa que representa o shake dos CLTs, é o patrão gordinho, véio. O patrão gordinho, tirando até a alma dos caras, representa demais, véio. Vai ser esse cara aqui mesmo, véio. Foda-se. Vamos encher de escravo agora nessa porra. Devoted to Araby. Esse aqui é o cara, mano. Pronto. Devoted to Araby. Commander of Jin. A ordem pública vai pro caralho aqui. É de boa, isso é um problema para o Zang do futuro. É o Mario? Parece mesmo, né? Gordinho de bigode é o Mario, não tem como, né? Gostei que meu barco tá indo de marcha ré aqui. Que ele tá virado pra Alraic, mas ele tá indo pro norte. Até agora esse mod aqui está impecável, eu diria. Eu joguei esse mod no Warhammer 2, né? Ele tava bem cru naquela época. Mas no 3 os caras chegam com dois pés na porta, véio. Acho que a decisão deles de colocar um mod por vez das culturas foi muito acertada. Porque antes era um único mod que englobava todas as facções aí. Arábia, Trolls, a galera do Fimir. Agora eles lançaram tudo um por vez, focando tudo em um só antes de lançar o próximo. Corsários. Nossas caravanas são normalmente encontradas lidando com corsários nas nossas encostas. Mas nessa hora, um corsário capitão organizou uma grande força para impedir nosso progresso e exigiu que nós entreguemos o tributo para ser permitido uma passagem segura. Vamos atacar, porra, essa. O cara quer roubar minhas moambas, mano. Partiu Guerra Santa contra o Império, não é Guerra Santa, é Jihadis. Tem unidade nova aqui, hein? Os escorpiões. Vamos dar uma olhada nessas belezinhas aí.
as sure as the sun rises. Olha que belezinha esse escorpião, cara. Sensacional. Ranged unit, Sultan. Espero que ele atire 4 projéteis, igual tá aqui o modelo. We serve. I go. We stand as stone. Ah, isso tira vergonha de ser um dev desse jogo. É, tira 4, ó. Exatamente 4 atirou. Foda essas árvores aí, né? Yes, Sultan. For the Jin! For a Sultan! Não tem muito projétil, quer dizer, muita munição, mas. Importante machucar um pouquinho. Ranged unit Sultan. Enquanto eles estão escondidos na árvore ali, só dá pra tirar em um mesmo. End them. It shall be so. Warriors of the Sands. To me, warriors. Eu bas minha muamba, amigão. Pra cima de mim. Eu achei que vou lhe enrabar. Jamais deixarei as minhas muambas serem contestadas. We stand as stone for the Jin. Yes, Sultan. For the Jin. There will be nothing left. Lord and master. As my Sultan commands, there will be nothing left to me. Acima deles. Vai, Sheik, vou lhe rabar. Se o Sheik vou lhe rabar morrer, o Sheik já lhe rabei e vai assumir, mano. Yes, Sultan. Servants of the Sultan. Estejam avisados. Sultan. End them. It shall be so. Devoted to Arif. Like the desert wind. We cast death as rain. Servants of the Sultan. The Sultan's light has abandoned us, as my Sultan commands. To me. What does my Sultan command? End them! Forçar ele me arrebenta, hein? Ranged unit Sultan. As sure as the sun. We are finished! We cast death as rain. We serve. Forward, soldiers! Ranged unit Sultan, we stand as stone, devoted to Arad. Ranged unit Sultan. É aí que mora o problema. It shall be so. Eles atingiram o limiar de matança. We serve. There will be nothing left. Lord and master. Tem que ter um lugar mais aberto, acho. Ranged unit Sultan. Pra tentar ficar vivo. Stand as stone. Ranged unit Sultan. Tá, calma aí. Isso aqui tá. Ah, se bem que vamos ver até o final. Acho que. Pra um milagre também a gente ganha ainda. Like sand and wind. Não, pegar a artilharia não. Tem que pegar um lugar mais aberto aqui, né? Aquelas árvores no começo me atrapalham muito. Mas questão de ordem de infantaria, eles me deitam na porrada, mano. Cara, relógio de ouro nessa campanha, eu não sei, velho. Será que a gente vai ter que dar umas joias aí pra ganhar uns benefícios? Ficar aqui nesse cantinho aqui mesmo. Vamos mudar, fica aqui. Campo aberto, bonitão pra vocês brincar. A gente tenta pegar esse high ground aqui também, ó. Pra lutar melhor. Servants of the Sultan! Vocês ficam aqui mesmo, quietinho. Move, dogs! If you will it, forward. I go.
like sand and wind. Vamos lá, de novo eu vou ter que fazer piada do Shaq Fu Rabar porque. Eu vou deixar uma batalha no vídeo. Né? O Shaq Fu Rabar vai proteger suas muambas. E senão vai dar B.O. Se o Sheik Volin Rabá morrer, quem assume é o Jalin Rabei. Ranged unit, Sultan. Yes, Sultan. Forward, soldiers. Warriors of the Sands. Yes, Sultan. Isso aí, foi arrebenta. Ranged unit, Sultan. Vocês vão dar focus fire nesse cara aqui. There will be nothing left. We stand as stone. Eles não têm escudo, eles devem tomar bastante dano de flash. Ranged unit, Sultan. What does my Sultan command? Warriors of the Sands. I will crush them. Servants of the Sultan. The Sands will swallow them. We stand as stone. Yes, Sultan. Yes, Sultan. For a Sultan. Ranged unit, Sultan. If you will it. We cast death as rain. As my Sultan commands. Ranged unit, Sultan. End them. For the Jin. Ranged unit, Sultan. Warriors of the Sands. Yes, Sultan. For the Jin. We stand as stone. And serve, if you will it. Warriors of the Sands. End them. We are finished. Ranged unit, Sultan. End them. Yes, Sultan. There will be nothing left. To me. Seven sevens of genes descend. Ranged unit, Sultan. Tudo, yes, Sultan. End them. Ranged unit, Sultan. Lord and master. Wasters, woman. Eita porra! Calma aí, Kratos, obrigado pela rede de 254 orcs aí que chegaram aí com. Quer dizer, goblins, né? Foi o Grom que apareceu. Eita porra, mano, os caras vão chegar vindo perder. Ah não, mano, calma aí, velho. Orca caça-baleia que são os inimigos do progresso? Hã? Então tá, né? Ranged unit, Sultan, as sure as the sun. Como que eu vou matar um exército que só tem antifantaria com esse exército lixo aqui, velho? Ai, Deus, e socorro. Acho que eu vou focar o mesmo tiro em um só. Pra gente matar mais rápido, velho. E esse aqui eu quero focar em tentar bater no, na maga deles, velho. Orca é a tropa da justiça e do certo. A baleia é a sacerdotisa do caos. Da onde veio isso, mano? É de algum jogo específico? Eu realmente não sei. It shall be so. Like sand and wind. E vale pra qualquer baleia também? If you will it. Mas eu tiro esse peixe que tá de boa. Yes, Sultan. It shall be so. Ah, acho que eu saquei agora. Baleia não é aqueles caras que gasta cash pra caralho no jogo, velho. As sure as the sun rises. Warriors of the Sands. Aquele pessoal fala que é a baleia dos jogos. Ranged unit, Sultan. Agora entendi. As my Sultan commands. We stand as stone. Like the desert wind. The sands will swallow. Vamos lá pegar aquela desgraçada, aquela maga ali. Servants of the Sultan.
to battle. Warriors of the Sands, Lord and Master. Yes, Sultan. Yes, Sultan. We cast death as rain. End them. Devoted to Arab, we stand as stone. We serve. Forward, soldiers. We cast death as rain. Mata esse danado. For the djinn. Vamos, Sheik Volihabar, não desista, Sheik Volihabar. Essa aqui não matar esse cara agora, eu desisto, velho. Cercado por todo mundo, velho. Pode ter uns guarda-costas aqui enchendo o saco. Que isso, cara? Esses caras aqui estão... Não é de Deus não, mano. Os caras cercaram por todo lado, bateu pra correr ainda, velho. Tá certo isso, produção? Atira aqui, pelo amor de Deus, mano. Será que vocês conseguem tirar aqui a queima-roupa nesse maluco, velho? Vai atravessar nosso troll também, mas foda-se. Miguel, obrigado pelo follow, seja bem-vindo também. Olha isso, todo mundo infantando que correu, mano. Caralho, velho. É isso, se vier corsário a gente ignora então. Porque a gente não tem força pra brigar contra os corpos desse cara não, mano. Nossa senhora, velho. Nunca foi tão difícil vender Muamba, velho. For the djinn, as my sultan commands, we cast death as rain. Servants of the sultan, it shall be so. I go. We are finished. Nunca foi tão difícil vender Muamba nessas terras. So. Forward, there will be nothing left. For the djinn, like sand and wind, end them as my sultan commands. To me, I go. Esse cara grudou em mim, não larga não, mano. Devoted to Arabi. Warriors of the Sands. Ranged unit, Sultan. Que tristeza. We stand as stone. The Sultan has abandoned us. Yes, Sultan. We serve. For the djinn, it shall be. Vai tomar muita flecha pro lado agora. Warriors of the Sands. Ranged unit, Sultan. As my Sultan commands. It shall be so. Pelo amor de Deus, traz escorpião pra cá. Warriors of the Sands, forward, attack. Agora atira ali, atira ali, atira aqui. Atira aqui, vira as costas. We cast death as rain. We stand as stone, if you will it. Não consigo tirar o escorpião dali. Ranged unit, Sultan. You will feel the sting of the scorpion. Servants of the Sultan. It shall be so. Flee, you fools! What does my Sultan Flee, command? You fools. To me, warriors. Yes, Sultan. Tira aqui os dois. Attack! The Sultan has abandoned us. Esses caras carregaram a batalha, mano. 145 mortes, velho. Você tá maluco, cara? Ah, deixa quieto, esse cara aqui não vai progredir, não, mano. A caravana dele acabou aqui. Que tristeza, velho. Não tem como derrotar esse aqui não, mano. Nossa senhora, velho. Yes, Sultan. To me, warriors. Yes, Sultan. Os caras não morrem, mano. Fazer o quê? Warriors of the Sands, like the desert wind. As my Sultan. Se vocês pegassem esse escorpião aqui já me ajudava já. Ranged unit Sultan. Men of Arabi. Ranged unit Sultan. Pelo amor de Deus, chega naquele escorpião, cara. We stand as stone, if you will it. Yes, sério, não pedi nada pra vocês. It shall be so. For the djinn. Servants of the Sultan. Pega o escorpião, cara. It shall be so. Agora atira aqui, queima a roupa, foda-se.
Yes, Sultan. As my Sultan commands, it shall be so. Ranged unit, Sultan. For a Sultan, it shall be so. Atira, queima a roupa, cara. Que demora só virar essa merda e atirar. Nossa senhora, cara, que dificuldade. The Sultan has abandoned us. Ranged unit, Sultan. Vai dar não. Demorou muito pra fazer essa curva. Ranged unit, Sultan. Caralho, ele não atirou ainda, velho. Não tem o que fazer, velho. Realmente não tem o que fazer. Olha. Não, deixa. Depois eu pego outro exército sem escorpião no começo. Eu achei que ia ser boa sorte no começo aí. Mas você é louco. Um cara botou 167, maluco. É, esse aí é pra vocês, corsários. Nessa vocês ganharam. Wizard Supreme of Ari. Agora deixa eu atacar a questão de Firus. Fully! Puerile end their infantile existence. Seguido do shake do CLTs aqui. I go. Vou testar um bagulho aqui se der certo agora. Pega esse daqui que tem cavalaria, já é bem melhor. Nossa, esse exército começou muito melhor que o outro que eu tinha lá, velho. Porra, eu quero esse aqui. Esse é o mesmo lugar que ele. Falou, Yves, boa noite, bom descanso. You stand before the Sultan. Sheik. Volin. Na verdade, o Volin que tava lá, né? O Jalin Rabei. Sheik Jalin Rabei. Lord and Master. Vai seguir a missão aí da facção. Another mess to clean. Vamos lá, Repan, se tu colocar umas ideias agora. Você tem uma catapulta, que é um problema, e um monte de cavalo. Mas a sua proporção de cavalo é o que eu tenho de escravos. Então vou atacar por outro lado agora, porque já tá aqui do outro. Vou atacar por esse portãozinho bonito aqui, ó. Então vocês vêm pra cá. Dá pra passar, tem caminho, dá pra passar. We stand as stone. Vamos descobrir agora. Forward. Dá. Yes, yes, all right. Like sand and wind. If you will it. Forward, soldiers. Wizard supreme of Araby. Warriors of the sands. Harry. If you will it. Estou tomando tiro de alguma coisa. Ah, o Trabuco já está aqui. Vou também se eu jogar os caras lá dentro primeiro. Vai dar ruim. Tem muito cavalo protegendo aquele Trabuco. You will feel the sting of the scorpion. There will be nothing left. Like the desert wind. Vamos ralé, acelera aí que. Vou fazer uma baguncinha lá dentro. The Serpent Lord. Arqueiros, pode chegar um pouquinho mais perto. Ranged unit, Sultan, as my Sultan commands. Mounted warriors. É, tá perigoso ficar com os caras pelo outro lado também. Lord and Master. Olá, tudo bem? Olha eu chegando. Oxi! Eu pensei. Tirei um no ataque. Commander of Gear. To me, warriors. We stand as stone. To battle. We serve. Yes, Sultan. It shall be so. We do not withdraw. I go. Warriors of the Sands. Commander of Gear. Vamos ver como é que é as mãos flamejantes. Ok. Ataque e responsa.
wizard supreme act. For the djinn, we stand as stone. Forward, soldiers! There will be nothing. Hurry. Warriors of the Sands, end them! Joga na catapulta. Lord and Master. Já sai daí que você tá tomando 300 flechas, que eu tô ligado. The Serpent Lord. Of the Sands. Yes, Sultan. Commander of G. As sure as the sun. Invadiu geral. What does my Sultan command? Ranged unit Sultan. For a Sultan. Servants of the Sultan. There will be nothing left. Commander of Jin. Hurry. Calma aí. A Jin tá tomando flechada. Ranged unit, Sultan. We stand as stone. Pure. Thick. Yes, Sultan. If you will it. Move, dogs. If you will it. For the djinn, we serve, it shall be so. Pelo menos não tem mais artilharia. Beast, serve. Warriors of the Sands, we cast death as rain. We stand as stone, if you will it, we serve. Wizard Supreme. Warriors of the Sands. The Serpent Lord. As my Sultan commands. Forward. There will be nothing. Primeira cinco de defesa caiu. Ranged unit Sultan. We stand as stone. There will be nothing left. It shall be so. Servants of the Sultan. Wizard Supreme. We cast death as rain. If you will it. Commander of Jin. Harry. Suffer not the fool. Mete o pé, cavaleiro. Warriors of the Sands. The Sands will swallow them. Wizard Supreme. Muito separado esse negócio, solta mais um. What does my Sultan command? Forward, soldiers! As my Sultan commands, the Serpent Lord. If you will it, like the desert wind. If you will it, I go. There will be nothing to me. Wizard Supreme. Aqui dá pra soltar uma magia marcando. Se não voltar em mim. Yes, yes, all right. End their infantile existence. Kill them all. Commander of Jin.
end their infantile existence. Ranged unit, Sultan. It shall be so. Reforços da superfície. O CLT chegar, gente. We stand as stone. Sultan, as my Sultan commands, the sands will swallow them. Pure filth. Hurry. We serve. Yes, Sultan. We cast death as rain. Warriors of the sands, the serpent lord. Que dá uma boa magia também. Yes, yes, all right. Sai daqui você. There will be nothing. Men of Araby, it shall be so. We stand as stone. Commander of Gia. Warriors of the Sands. Yes, Sultan. Ranged unit, Sultan. End them. Mais uma aqui. Yes, yes, all right. Move, dogs. Eu já vou ter uma flecha de alguém, eu não sei quem. Seventh sevens of genes descend upon you. We stand as stone, mounted warriors, warriors of the sands. You serve, yes, Sultan. What does my Sultan command? Forward, soldiers! To me. I go. Hurry. Yes, yes, all right. There will be nothing. There's some burning hands up here. Suffer not the fool to live. The hora do meu fire. At once! Evisceration! We stand as stone. Sands consume them. The sands will swallow them. Servants of the Sultan, it shall be so. If you will it. Forward. Calma, na parcimônia. Vamos arrumar uma linha aqui defensiva. Se chegar alguém perto da ponte, a gente quebra na porrada. Enquanto os escravos vão passar pelo outro lado com o Sultan. Certo? Of the sands. You serve? Yes, Sultan. For a Sultan! We stand as stone to battle. Yes, Sultan. Lord. Você deixa esse cara aí, vem pra cá. Mas eu pegar só a guarda do palácio, tem uns cavalos aqui ainda. Warriors of the Sands. Yes, Sultan. Like sand and wind. We stand as stone. Sands consume them. Warriors of the Sands. Mas é muito escravo pra segurar. To me, warriors. Ranged unit, Sultan. Warriors of the Sands! What does my Sultan command? For the Jinn! We cast death as rain! For the Jinn! End them! To battle! We stand as stone! Realmente não posso segurar muito bem aqui a treta. Seu Vitor tem que ser cercado. For the Jinn! What a
for a sultan. We serve as my sultan commands. Move, dogs! The sultan has abandoned us. Warriors of the sands. Like dois ralé para ajudar a segurar ali só. A gente vai ter que tentar correr panos. Servants of the sultan, for the jinn, if you will it. Yes, Sultan, for a Sultan, there will be nothing left. The Sultan's light has abandoned us. I go. Attack. We serve, as my Sultan commands. We stand as stone, for a Sultan. Ranged unit, Sultan. It shall be so. Sands consume them. There will be nothing left. Acceptable. Attack! Flee, you fools! Of the sands. Boa, botou um pessoalzinho pra correr aqui. Yes, Sultan. Acho que todo mundo, né? Command? Aí. What does my Sultan command? É, quantidade vence qualidade, filho. Sempre. Esse aqui é a segunda cidade que eu tô pegando. Tá bem no começo da campanha ainda. Aqui eu vou ocupar, porque faz parte da nossa província principal, né? Fim de um errante. A purificadora abençoada da Bretônia foi derrotada pelas hordas de mortos-vivos que usaram a infestar os ermos. Derrotou o repanso de Lionese. Crescimento mais 5 na província local. Taxa de pesquisa mais 5%. Unidades ganham o dobro de experiência em lutar contra a Bretônia. Todas as unidades do exército. Isso é bom. Flagelo da humanidade. Os humanos não passam de animais doentes que precisam ser abatidos. Conquistou vitórias sobre os humanos várias vezes. Liderança mais 5 para lutar contra humanos. Por exército do senhor. Cavalo com bardo, os melhores cavalos da Arábia. Uma prole é conhecida por seu vigor e temperamento forte. É protegida com armadura para uma proteção além do normal. Devoted to Arabi. Você pode ficar no cavalo, não tem problema não. É, deixa eu ver. Onde que a gente bufa a ralé? Ralé da ralé. Se é que tem como bufar eles. É aqui mesmo. Arsenal real do sultão. Os guerreiros de grandes exércitos são decorados e ornados com armaduras tomadas do arsenal pessoal do sultão. Até mesmo os escravos. Ataque corpo a corpo mais 4 e redução do tempo de recarga mais 3% aí para as infantarias abaixo. Wizard Supreme of Arabi. Melhora as mãos aqui. Põe vampirismo. Os arcanistas praticantes da magia da morte são capazes de canalizar a força vital dos adversários em seus feitiços. Dois que soltam magia vai aumentar nossa reserva por segundo aí. Commander of Jin. Aqui põe treinamento. Pode botar defesa corpo a corpo. Fica sem cavalo por enquanto. The Serpent Lord. Devoted to Arabi. Um teste agora. You stand before the Sultan. Você dá pra botar escravo no exército desse cara aqui. Peraí. You stand before the Sultan. Ah, dá certo. As sure as the sun rises. Pelo menos uns 4, vai. You stand before the Sultan. Wizard Supreme of Arabi. Fazenda de cabras. Cuidar de cabras é uma longa tradição na Arábia, porque há poucos rebanhos para se fazer desse solo infértil. Tá. Não sei se é melhor para a gente deixar aqui não. Tem marco de dar dinheiro para a gente aqui. Não tem nenhuma construção de recrutamento que vai só do level 3. Tem esse aqui na verdade, né?
Tiro controle, no entanto. E esse daqui liberaria o Rachachim. Controle mais um, improviso adjacentes? Acompanhei sim. Mas por enquanto eu vou ficar com isso aqui mesmo, vai. Commander of Jin. Sultanato de Ocalabate quer fazer acordo comercial comigo? Eu acho que eu vou passar o carro em você depois. Não sei se eu quero fazer acordo não, velho. Tem que pegar todas as regiões para ganhar o bônus, né? Não adianta pegar só uma cidade. Bom, tá bom. Seria legal se tivesse um senhor do tipo corsário marítimo pra gente poder ficar passeando pra lá e pra cá. Já que tem andado de corsário, né? Por que não? I find this acceptable. Yes, yes, all right. Lord and Master, forward. Ah, eu posso gastar escravo para fazer instantaneamente a parada, né? Esqueci desse detalhe. Aqui não vai ter como salvar não, velho. Eventos, menos 4. Que eventos está me deixando com menos 4 de ordem pública? Ah, tá. Entendi. Is it time? What you ask is impossible. Aqui o porto, que é o marco, tá. Baixa capturada após batalha, mais 10% para toda a facção, é ótimo. A cimitarra dourada. Aplica ataques mágicos. Se a liderança superior é vencido, vida superior a 50%. 1500. Interessante isso aqui, hein? Para um item cinza é bem interessante. Sunstrike, não. O que tem aqui na tela dos homens? Um crescimento em campanha, renda gerada por todas as construções. Chances de definir de emboscada pode ser interessante. Reposição de baixa humanidade também é interessante. Baixa capturada após batalha também. Mas como meu dinheiro não é tão excessivo, vamos tentar guardar aí uma quantia mesmo. Deixa eu só encher esse exército aqui que As falta. sure as the sun rises. Encher não, mas. Pega mais uns dois. Falou, Ramon, boa noite. Obrigado pela presença aí, viu? Bom descanso.
ganhe sua, conquiste sua liberdade, se cubra com a glória do sultão e talvez você consiga ganhar sua liberdade. Ataque corpo a corpo mais 5, força da arma mais 15% para a ralé escrava e lutadores do poço. Vamos colocar o que aqui agora? Esse Journey Pública. Commander of Djinns. Just what I need. Another mess to clean. End their infantile existence. Pô, isso aqui tá bem tranquilo, velho. Eu não vou precisar da ajuda do exército. Deixa o exército descer aqui pra ver se pode proteger da rebelião. Devoted to Araby. To me. Se eu sair ainda vai ter rebelião, né? You stand before the Sultan. Devoted to Araby. Kill them all. Vamos lá, Jafar, acabar com essa facção aí da Repans. A gente vai atacar esses cantolas aqui mesmo. We stand as stone. Vou jogar a Halle com tudo ali pra cima. Pra abrir espaço pro resto. Harry. Warriors of the Sands, to battle! There will be nothing in my wake. There will be nothing left. As my Sultan commands, like sand and wind. As my Sultan commands, move, dogs! Yes, Sultan. We do not withdraw. We do not withdraw. Ranged unit, Sultan. We serve. We serve. We cast death as rain. We stand as stone. We serve. It shall be so. Ranged unit, Sultan. As my Sultan commands. Servants of the Sultan. We cast death as rain. As my Sultan commands. Yes, Sultan. Yes, yes, all right. Sands consume them. What does my Sultan command? No! Yes, Sultan. Ranged unit, Sultan. Harry. Yes, yes, all right. Se eu jogar mais gente de fogo aqui, vai dar ruim. There will be nothing in my work. Yes, Sultan. Move, dogs. Forward, soldiers. If you will it, like sand and wind, Commander of G. Fine. There will be nothing in that way. Pure filth. Mounted warriors. Warriors of the Sands. For a Sultan. Wizard Supreme. Calma aí, gente. Kill them all. Forward, I will crush them. Man and beast, serve!
It shall be so, as my Sultan commands. We serve to battle. Isso aí daí que tá sendo focado. For a Sultan, só pra variar, só. As my Sultan commands. Fine. To me, warriors. To me, warriors. We stand as stone. Servants of the Sultan. Yes, Sultan. Warriors of the sands. There will be nothing left. Like the desert wind. As my Sultan commands. Like sand and wind. The Serpent Lord. Harry. Só jogar uma magiazinha do lado ali só pra matar aquela galera ali, velho. Aqui não vai rolar jogar magia. Ou talvez role. There will be nothing. Ah, deu um bom, tá? Harry. Acertou bastante, mas ainda assim valeu a pena. Fine. To me, attack. Agora estamos lá do outro lado. We are finished. Devoted to Arabi. To battle. What does my Sultan command? Move, dogs. To me. Seventh sevens of genes descend upon you, wizard supreme. Mas dá pra acertar uma daqui pra cá, nossa, você vai fazer ali, cara. We stand as stone, devoted to Arabi. Hurry, there will be nothing. Vou demorar um pouquinho mais pra pegar o Fens. Lord and Master. Yes, Sultan. Commander of Jinn. É mais uma aqui e fechou ali. We cast death as rain, devoted to Arabi. Wizard supreme of Arabi. Lance a braba, Jafar. Of the sands. Warriors of the sands, end them. End their infantile existence. Lord and Master. Os caras insistem em deixar passar, velho. The Sultan has abandoned us. There will be nothing in my wreck. Yes, yes, all right. Hurry. Here I dip. Cabos. Já foi carregou isso aqui. Magia faz toda a diferença. Ok. Vamos pegar esse daqui também. O cajado da serpente. Dentro desse cajado ornado, decorado com uma cobra, existe um antigo jeans de serpente maligno, aprisionado por poderosos encantamentos feitos pelo Jafar. Apenas o Jafar é forte o suficiente para temporariamente liberar a força desse espírito sobre seus inimigos no campo de batalha. Chance de encontrar item de magia mais 10%, ataque corpo a corpo mais 5%, possibilidade de ataque de magia. Dano perfurante da arma mais 40, habilidade cajado da serpente, que causa dano por segundo aí nos nossos ataques, e uma explosão também. Chevalier de Lyonesse já Wizard Supreme of Arabi. Vamos ver nossos decretos.
Vou começar com o de crescimento, claro. Sempre a melhor opção. Hoje o crescimento é melhorar o Raik. Wizard Supreme of Araby. Vai compensar mais pra mim. Vamos colocar fumaça espelhos. Uma sombra conjurada é tão ofuscante quanto uma verdadeira. O mago das sombras é mestre ou mestre nas artes da ocultação. Habilidade passiva, fumaça espelhos toda vez que solta magia. As unidades do exército ganham 10% de velocidade. Wizard Supreme of Araby. Commander of Djinn. As sure as the sun rises. A série dos feiticeiros ficou legal também, hein? O visualzinho dela. The Serpent Lord. Ai, vamos ver essa rebelião aí. É, não teve rebelião? Ah, tá. Boa noite, Egon. Não sei se está indo dormir, mas caso esteja indo dormir, boa noite, bom descanso aí. Valeu pela presença aí, até a próxima. Junior também está indo dormir, boa noite, Junior. Até mais. Conto de caravana, rapaz. Conforme nós passamos na terra próximas montanhas, você encontra uma caravana anã. Se aproximando do Tane, ele deseja seguir com a sua caravana porque os rancores contra os seus membros. Por causa de rancores contra os membros do seu grupo atual. Mas seus olhos aguçados notam que a caravana também traz com ele muito tesouro. E aqueles com a sede por mais ouro podem ser tentados a pegar. Cara. Vou pegar o Alcaid aqui de boaça, mano. Vai ajudar a gente. Só botar essa rebelião aqui. Wizard Supreme of Araby. Devoted to Araby. As sure as the sun rises. Vou salvar aqui agora, que agora é hora de Mimir. Acabou.